retornando com nossas resoluções de questões de concurso, faremos a 21ª questão do Cefet Rio de Janeiro, uma questão de 97, já da segunda fase, perfeito? O Cefet tem essa característica, ele tem uma prova de primeira fase, que envolve, no caso aí, as matérias do ensino fundamental, no caso matemática, língua portuguesa, ciências, né, englobando química, física e biologia, e também a parte de ciências naturais envolvendo geografia e história. Perfeito? Normalmente são 40 questões e os aprovados nessa primeira fase, então, farão a segunda fase, constando apenas de questões de matemática e uma redação, né? Na parte de língua portuguesa, uma redação. Perfeito? Essa é a segunda fase, são questões objetivas, não são mais questões, né? Ou melhor, são questões subjetivas, né? Discursivas e não mais questões de múltipla escolha ou objetivos, tá claro? Então essa questão é o seguinte, ó, uma gráfica tem uma encomenda de 2.400 cartões de Natal. No primeiro dia foi fabricado um quarto do total da encomenda, tendo sido rejeitado pelo controle de qualidade um terço dessa produção. No segundo dia foram fabricados mais 2/5 do total da encomenda, 2/5 do total, não é mais do que sobrou não, é 2/5 do total da encomenda, e rejeitados 5/12 desse lote. Quantos cartões ainda faltavam para completar os 2.400 após o segundo dia? Bom, eu vou fazer esse problema, gente, né? Por duas videoaulas, né? Em duas videoaulas. Na primeira eu farei uma resolução usando um conceito de fração, perfeito? Onde eu vou só no final, eu vou trabalhar com esse 2.400, e na segunda não. Na segunda resolução eu estarei trabalhando com 2.400 desde o início. E até confesso aos amigos que eu tenho quase certeza que a grande maioria dos alunos irá preferir o segundo caminho, né, na medida em que eu já vou fazendo logo, achando valores, perfeito? Mas vou fazer esse primeiro, que eu acho mais rápido que o segundo, mas requer um pouco mais de carinho, mais de atenção de cada um de nós, perfeito? Vamos lá, então, olha só, a produção no primeiro dia foi afirmado que foram feitos 1/4, perfeito? Foram produzidos 1/4, mas o controle de qualidade rejeitou, né? Ele fala aqui, rejeitou 1/3 dessa produção. Então foram aproveitados quanto? Olha só, vamos ver se é isso. Se ele rejeitou 1/3, quem rejeita 1/3 é porque aproveitou 2/3. Ou seja, foram aproveitados 2/3 da fabricação 1/4. Perfeito? Promovi simplificações, olha só. No primeiro dia, foram fabricados 1/6 da produção total. Perfeito? Tá bom? Vamos ver no segundo dia? A produção do segundo dia foi de quanto? Ele fez 2/5 do total de cartões a serem feitos, não é isso? Mas aí ele fala o seguinte, ó, 5/12 desse lote foram rejeitados. Ou seja, foram aproveitados, se alguém rejeita 5/12, está aproveitando o restante 7/12. Então, no segundo dia foram feitos 7/12, foram os aproveitados, né, desse total 2/5. E aí eu promovi simplificações, aqui deu 1, aqui deu 6, perfeito? Ó, 6 vezes 5, 30, 7 trintavos. No primeiro dia foram feitos 1/6, já descartando os rejeitos, né, o que fora rejeitado, e no segundo dia, também descartando o rejeitado, eu fiz 7 trintavos. Vamos ver qual foi o total, então, aproveitado? 1/6 no primeiro dia, mais 7 trintavos no segundo dia. Fiz essa soma, achei o MMC, que no caso é 30, eu cheguei a 5 vezes 1, 5 vezes 7, 7, 12, 30, simplifiquei ambos por 6, 2/5. Ou seja, no primeiro e no segundo dia, foram feitos um total de 2/5 dos cartões. Gente, quem faz 2/5 de alguma coisa, né, é porque o total é 5/5. Então, faltam ser feitos quantos? 5/5 menos 2/5, ou seja, ainda preciso fazer 3/5 desse total 2.400 cartões. 3/5 de 2.400, isso me dá o resultado 1.440 cartões. Ou seja, ainda falta serem feitos 1.440 cartões. Perfeito, gente? Eu confesso que uma resolução, para quem tem uma noção muito legal de frações, essa resolução é rápida, facinha, né? A gente só trabalhou no final, mas realmente eu percebo, por isso que farei uma nova videoaula, né? Numa segunda videoaula, né? Uma segunda resolução desse mesmo problema, que vocês vão ver que é um pouco, quer dizer, eu vou caminhando mais lentamente. Aqui eu fui mais rápido, né? Mas eu confesso que é um método mais difícil para quem não tem um conhecimento muito forte de frações. Gente, quem lhes falou, professor Luiz Fernando Reis, responsável pelo site matematicamuitofacil.com. Reafirmo daqui o convite para que os amigos visitem nosso site. Esse assunto, né,
problemas envolvendo frações está lá muito bem explicadinho. O problema frações, né, está muito lá, está muito bem explicadinho no nosso site matematicamuitofacil.com. Perfeito? Gostou da videoaula? Não deixa de se inscrever em nosso canal, Luiz Fernando Reis, ou Matemática, ou o canal, né? Aqui dentro do portal YouTube, o canal Matemática Muito Fácil. Dessa maneira, você poderá se atualizar, né? Sempre que eu postar uma nova videoaula, você vai receber a notificação do YouTube, ó. O professor Luiz Fernando acaba de postar uma nova videoaula. E para isso, você se inscreve nesse link, esse link lhe direciona a uma nova página, e nessa nova página, então, quando você clica em se inscrever, haverá uma das opções. E essa opção diz o seguinte: quero me manter notificado. Quer dizer, sempre que eu postar uma nova videoaula no meu canal, o YouTube vai lhe mandar um e-mail avisando que eu postei uma nova videoaula. Gente, obrigado pelo carinho, obrigado pela atenção, e vamos fazer essa mesma questão agora de uma forma que eu acho até mais simples para a grande maioria dos alunos. Mas o importante é que a gente pegou dois caminhos, dois modelos parecidos, né, mas distintos entre si, para que a gente tivesse duas opções para resolver essa mesma questão. Gente, até a nossa próxima videoaula. Não deixe de assistir a nossa próxima videoaula. Obrigado.